Graças a Deus, chuva. Glória a Deus, Senhor. Obrigado. Boa tarde, pessoal. Caiçara do Rio do Vento, viu? O tempo agora vai fechando aí, ó. Vai mudando, ficando bem diferente. Hoje, 28 de janeiro de 2022. Aí, ó. Fica Capibaribe hoje, mas é assim, ó. Aqui é a passagem aqui que nós passamos aqui em Zuzu. Hoje ele amanheceu assim, hoje ele amanheceu bonito. Hoje é quanto mês? 29 de janeiro. Só passa os passarinhos. Só passa os passarinhos. Se for voador, se não for, ele cai no meio. Oh, coisa linda, só Deus tem pra dar, né? Véio aí, ó. Passou de poção, tomando muita água, viu? 29 de janeiro, mas sei lá assim, ó. Da chuva caíram ontem. Tá dentro das vagens, não dá passagem a ninguém. Até o cachorro tá animado.